Tatsunoko vs Capcom. Uma jogadinha de jogo. Select your heroes! Bora ver como é que é esse joguinho, amigos. Cara, se eu joguei isso, eu joguei quando eu comprei o Wii. Há muito tempo. Saga! Parece o meu, parece que o cara ficou meio torto. Cara, esse personagem é do anime do Gabriel, talvez exibindo, eu esqueci o nome. Ah, Tekaman. Tekaman. Winner! Olha aí, Gabriel Mega! Gabriel Mega! Pega bem feio, caralho. Fight!
Da Mega. Tô jogando direto do console, hein, Mega. Caras é bom, é um anime que eu tenho ele em algum lugar, velho. Ainda vou passar. De novo no lugar errado. Toma agora. Engraçado. Toma, vagabundo. Chatinho, velho. Olha aí, Guilherme, amigo. Isso aqui é uma livezinha só pra passar o tempo. Doa! Uchuu no Kishi Tekkaman!
全部奪ってあげる。私のものにならない？Segurou bonita, mega. Esse jogo, pô, são personagens da Tatsunoko, que eram, são animes, com personagens da Capcom. Um personagem da Tatsunoko e o Batsu, que é da Capcom. Essa daí é a Princess One, um anime bem conhecido, chegou no Brasil com outro nome. Americana é um lixo. Thank you.
chatão, velho. Tem mais uma versão desse chato. Vagabundo, chato do inferno, ladrão. O jogo é curto. Bem, era uma live curta mesmo. Só para passar o tempo. Só para passar o tempo mesmo, galera. Valeu aí, o Guilherme, o Boldo, o Gabriel, a galera que apareceu aí. Já terminei o joguinho. Só para passar o tempo mesmo. Daqui a pouco começa a live de Tokusatsu, amigas. Valeu aí a galera que apareceu, o Guilherme, o Gabriel, o Boldo, o grande Boldo, o rei das ladyboys. Valeu, falou, foi, amigas. Falou, fui.